Quanto mais longe vocês estão, tanto melhor dá pra ver a cúpula. Por quê? Porque quando Michelangelo, São Pedro, a fachada da Basílica, só pra você ter ideia, tem tamanho de um campo de futebol. Hein? Dá pra ver perfeitamente a cúpula desenhada pelo Michelangelo e o obelisco no túmulo de São Pedro, que era colocado aquele que protege as coisas que começam. Sim. Então agora vamos entrando na colina do Gianicolo e depois... Zona Oeste, presente!